E aí galera, a New G-Scape está a 1000 graus. Sejam bem-vindos ao canal G-Scape Oficial. Mais um lançamento. Chegou a vez da Suzuki Inazuma 250, aonde simplesmente radicalizamos o seu visual e demos um novo estilo a ela. Tiramos as duas ponteiras e mandamos um 2-in-1 G-Scape que deixou a moto fantástica. Vamos conferir mais esse trabalho. Galera, na fabricação desse escapamento, nós utilizamos o aço inoxidável. Ele é todo desmontável, fixado por mola. É bem simples a colocação. E tivemos a redução na troca do escape original pelo nosso de incríveis 10 kg e 100 gramas, onde melhorou e muito a relação peso-potência dessa moto. A ponteira que está instalada aqui é a ponteira Mini GP, mas teremos outras opções para vocês, como a ponteira K2, a ponteira Tricarbon e a GP também no tamanho normal. O ronco dela ficou muito bacana, um ronco bem gostoso, vocês vão curtir bastante. Vamos fazer a demonstração do ronco agora. Esse é o nosso modelo K2, é uma ponteira desenvolvida em alumínio e aço inoxidável. É um excelente custo-benefício, uma ponteira muito bonita com preço bem bacana. Confira no nosso departamento de vendas. Vamos testá-la para ver o ronco que ficou. Graças a Deus, mais um projeto concluído com sucesso. Uma moto bacana, excelente para o uso diário, bem confortável, não tem um apelo esportivo, mas é uma moto bem legal. Foi baseada visualmente na sua irmã maior, a B-King. Legal, gostei da moto. Ficou claro ainda melhor com o nosso sistema full 2-in-1, no qual reduziu 10 kg, deixou a moto bem mais esperta. Gostaria de agradecer também a Gandini, concessionária Suzuki, da cidade de Itu, que nos emprestou a sua moto para esse desenvolvimento. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.